E aí, família, tudo bom? Vamos imaginar que a CB300. E aí, família, tudo bom? Vamos imaginar que a CB300, essa bomba, a maldita, vamos imaginar que ela volte ao mercado. Da trimelique, né? É assombroso, né? Aquela assombração de volta ao mercado. Mas esse vídeo aqui é exatamente isso. A Cebomba pode voltar. Mas antes disso, eu quero pedir que você já deixe logo o like. Aquele script todo que vocês gostam, né? Não pula não, velho. Ó, lá no Instagram tem promoções dos meus patrocinadores todos os dias. De verdade, tá, gente? Jaqueta, capacete, luva, moto, seguro. Tudo que você imaginar. Garagem portátil. Tudo que vocês imaginarem tem lá, voltado pro nosso mundo aí do motociclismo. Vai lá no arroba Chico Sepúlveda no Instagram. Quero ver todo mundo lá, vamos bater os 20 mil. E vamos chegar aos 200 mil aqui nesse canal, o pior canal do YouTube. Se inscreve se você gostar desse conteúdo. Se você caiu de paraquedas, eu sou Chico Sepúlveda e esse é o pior canal do YouTube, tá bom? Deixa logo o joinha se você gosta. E eu vou pedir uma coisa extra. Se você gostar desse conteúdo, gosta do meu canal, deixa aí o Pix, tá bom? Aí em cima da tela você vai ver a minha chave Pix, que é o falecom@chicosepulveda.com.br. Se você gostar do meu trabalho, quiser me ajudar, manda dezão. Beijo. É, mandando beijo, ó, é ótimo. Tô aparecendo na live. Não é live não, pô. E olha, tem live de segunda a sexta, 22 horas. Pois é, essa bomba pode voltar a nos assombrar. Só que não para assombrar, tá? Eu acho que a Cebomba pode voltar sim. E aqui eu vou fazer um vídeo especulativo, tá, gente? Eu sei que tem gente que vai falar: ah, aí, ó, clickbait, clickbait é uma zorra. Isso aqui é especulação. Então se você não quer ouvir sobre especulação, fecha o vídeo, tá? Isso é um vídeo especulativo. E o que que eu imagino, galera? De acordo com o vídeo que eu fiz, que eu vou colocar no card agora, eu fiz da XRE 350, provável XRE 350, que pode vir aí em 2025 ou até 2025. Eu vou especular aqui também que esse motor novo que a Honda, e aí é um motor completamente novo, tá? Motor completamente reformulado que a Honda pode trazer aí até 2025, que provavelmente virá embarcado na nova XRE, e eu vou especular que seja um motor 350 ou até mesmo um motor 400, que seria muito mais bem-vindo, tá? Na minha opinião, o motor 400 seria mais interessante até. Mas tudo bem, se vier um motor 350 vai ser legal tanto quanto. Mas vamos agora, nesse momento, especular um motor 350. Se esse motor 350 monocilíndrico não será refrigerado a água, tá? Vai ser refrigeração a óleo. Se esse motor chegar embarcado na XRE 350, provável XRE 350, eu deduzo que a Honda vai aproveitar a vibe desse motor, que vai ser, galera, vai ser um motor muito legal. Todos os problemas que a gente viu lá na XRE 300, aquelas bosta toda que aconteceram do cabeçote, né? Superaquecimento do cabeçote e trinca no cabeçote, tudo aquilo ali que já foi resolvido, galera. Eu vou colocar um outro card aí, deixando a minha opinião do que eu penso, se trinca ou não trinca. Assiste lá esse vídeo. E todas as soluções feitas, eu acho que é um motor bom, fora esse problema, a proposta do motor é uma proposta boa. Esse motor 300 mesmo, tá? Que trincava e que ainda é utilizado na XRE 300, é um motor que entrega bom torque, boa cavalaria, bom consumo de combustível. Então a Honda, ela sabe a fórmula. O problema é que ela cagou nesse projeto. Ela pegou um projeto do motor 250 e fez um arrumadinho. E aí deu o que deu. Só que nesse projeto novo, esse projeto aí que vamos chamar 350, eu acredito que a Honda vai fazer o dever de casa muito bem feito, vai trazer um motor confiável, como é o motor da, exemplo, da Twister 250. Esse motor 250 é extremamente confiável, então não acho que a Honda vai errar de novo. Muito pelo contrário, vai trazer um motor confiável de 350 cilindradas, arrefecido a ar óleo, monocilíndrico, com uma boa cavalaria. Eu não vou aqui especular uma cavalaria
Tá, vamos especular, vamos lá, vamos especular. Vamos especular a cavalaria Zorra. Eu vou especular uma cavalaria aí de até 35 cavalos, tá? Até 35 cavalos, seria uma boa, tá? Cavalaria de até 35 cavalos. E... torque, vamos botar um torque aí de quase... entre 3 e 4, eu não vou botar mais do que isso não, tá? Entre 3 e 4 quilos. E aí também não vou chutar 3,5, entre 3 e 4 quilos. Um torque aí, que eu acho que já é muito, né? É, e até 30, 35 cavalos. Que seria bem interessante para um motor monocilíndrico de 350 cilindradas. Lembrando que o motor bicilíndrico da Versys X300 é de 40 cavalos. Só isso que eu quero lembrar a vocês. Então, se a gente ganhasse aí um motor da Honda, da futura XRE 350 de 35 cavalos, seria legal. E por que eu tô falando tanto da XRE? Porque a Honda, ela não vai perder a oportunidade, aí é a minha especulação. A Honda, ela não vai perder a oportunidade de lançar uma XRE 350 e perder a oportunidade de lançar uma Naked, seguindo aí o padrão que ela fez na época que lançou a XRE 300. Ela pegou a plataforma, o motor, né? E lançou, não a plataforma de chassi, mas sim a plataforma do motor, e lançou a CB300R, a C-bomba. Aquela desgraça, que na minha opinião é a moto, uma das motos mais lindas que a Honda já lançou de baixa cilindrada. E eu ainda acho um design muito atual. É uma moto linda, por mais que vocês achem que, pô, mas como assim, é contraditório, tio Chico? Você chama ela de C-bomba, você chama ela de desgraça. É uma desgraça mesmo. Mas isso não tira a beleza da moto. Eu acho ela linda. O problema é que a Honda foi estúpida, não soube corrigir esse problema a tempo, não fez o recall, queimou o filme dessa moto, e eles acharam melhor descontinuar a moto, que tinha lá seus problemas também de ciclística, uma moto dura. Mesmo assim, é uma Mini Hornet, fez o seu sucesso, vendeu pra caramba, foi líder de venda na sua época. Então é um nome muito forte, CB300R. Mas, tio Chico, você fala da CB300R e a Neo Sports Café, tio Chico, você pirou? Como assim, tio Chico? Galera, é o seguinte, uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Não impede das duas coexistirem. Porque a CB300R Neo Sports Café, ela é uma moto premium da Honda. Eu tô botando premium entre aspas, tá? Mas ela seria uma moto premium da Honda, com painel TFT, né? Bicilíndrica, se não me engano, não, ela é monocilíndrica. Mas ela teria painel TFT, teria um acabamento muito melhor, é monocilíndrica mesmo, tá, gente? Não é bicilíndrica não. Um acabamento melhor, seria uma moto mais cara. Então eu acho que poderia sim coexistir. E é uma moto que a Honda Brasil, ela pagaria royalties. E isso não seria bom. A Honda Brasil não gosta de pagar royalties. Ela odeia pagar royalties. Então, seria muito bom ela manter aí uma Neo Sports Café para quem quer pagar mais caro, quem quer pagar aí acima de 35 mil reais. Do jeito que estão as coisas, galera, é capaz da gente falar aí de 40. Mas tudo bem. Até lá, né? E ela criar aí, tirar a Twister 250, porque já deu, tá, gente? A Twister 250 até 2025, ela já tá bem, um projeto bem velhinho, projeto que a Honda, tudo bem, o projeto já pago, a Honda ganha muita grana em cima desse projeto, mas projeto já datado, até lá vai estar bem cansado esse projeto 250, e a Honda poderia sim substituir a Twister por uma C-bomba nova, atualizada, com motor 350, né? Uma moto aí atualizada com a cara da nova Honda, seguindo a linha, por exemplo, da CB500F atual, né? Até lá, provavelmente vão rolar outros facelift. E atualizando a cara da C-bomba, para que ela venha com essa cara mais de CB500F, uma Naked, com motor 350 de até 35 cavalos e confiável. Essa é a parada. Vai ser uma moto muito interessante. Eu acho que a Twister pode ser substituída assim. Não vejo por que manter uma linha, um line-up aí, que é
Eu sempre falo line-up, mas eu gosto sempre de deixar a tradução, né? Falar bom português, que é o catálogo, né? Então, o catálogo de motos, eu não vejo por que deixar uma CB Twister, CB250 Twister, uma CB300R e uma CB300R Neo Sports Café. Eu não vejo motivo, tá, gente? Se eu fosse da equipe da Honda de marketing, comercial, enfim, que decide isso, eu tiraria a Twister. Eu tô falando de 2025, tá, galera? Não tô falando de agora. 2025. Eu tiraria a Twister de linha. Projeto já datado, 250. Brasileiro gosta de cilindrada. Gosta de dar pau no Hornetão. Então, tiraria a Twister 250. Deixaria a nova CBR. CB300R. 350, na realidade, né? Falei 300, não. A nova CB350R. Que teria o mesmo motor da XRE300. No lugar da CB250. E também colocaria como opção do lineup uma CB300, não é Sports Café, uma moto mais bem acabada, né, uma moto mais cara. Mas assim mesmo seria um sucesso de vendas, ao meu ver, essa provável CB350R. Claro que no início, né, algumas pessoas iam torcer o nariz e falar: putz, velho, os caras trouxeram a C-bomba de novo. Mas eu tenho certeza que a Honda não vai cometer aqueles mesmos erros de antes, né? Acredito que não, a Honda não vai fazer isso, não vai cometer essa cagada. E vai trazer um motor aí confiável, uma moto boa. Mas eu queria saber o que, que você pensa. O que, que vocês pensam? Vocês acham que vai rolar esse motor 350 até 2025? Vocês acham que esse motor... eu sei que muitos de vocês gostariam de ter de volta o motor 400, né? Quem sabe uma Falcon ao invés de uma XRE, uma nova Falcon. Mas eu aposto mais no motor 350. O motor 400 seria muito bem-vindo, mas eu aposto mais no motor 350. Vocês acham que esse motor vem até 2025? Vocês acham que essa proposta aí de CB350R, ela vai rolar mesmo, é loucura da cabeça do tio? Hein? Deixa aí, eu quero saber os comentários. Comenta bastante, porque eu acho importante a gente fazer essa especulação para a gente poder até mesmo exigir um pouco mais do mercado. A gente não ficar na mesmice, galera. Putz, tô cansado desse motor 250. Não é que ele é ruim, não, mas já deu, né? Tá bom, valeu. É um motor bom, confiável, mas já deu, tá bom. Bora, Honda, vamos lançar um 350 aí. Vamos lançar aí, fazer o revival da CB350R com uma cara na pegada aí da CB500F, que é uma moto bonita. Vamos recuperar essa linha 300, né, CB300, para que eu pare de chamar de C-bomba, tá bom? Deixa aí o seu comentário. Vamos especular sim, é legal nesse ponto, pra gente poder exigir mais da indústria brasileira, tá bom? E outra coisa, se vocês quiserem que eu faça algum vídeo referente a isso, de especulação, o que, que eu acho, qual a proposta aí que a Yamaha vai trazer para competir com isso, com esse motor 350, será que eles vão manter a MT-03? Será que eles vão trazer alguma outra coisa? Será que vão trazer um motor 320, 350 com crossplane, né? Com comando variável de válvula? Será que eles vão lançar uma monocilíndrica para poder competir no valor? Se vocês quiserem que eu faça esse vídeo, coloca aí nos comentários, que eu já tenho algumas coisas aí na mente para Yamaha, picolé de chuchu, tá? Deixa aí nos comentários, um beijo para vocês e até amanhã. Ah, se você gostou do conteúdo, deixa o joinha aí, se inscreve no canal, tá? Ah, não esquece, ó, tem um Pix aí, manda dezão. Valeu, galera. Beijo.